Oi, oi, meus amores! E aí, tudo bem com vocês? Gente, meu nome é Juliana, eu sou nova aqui nessa parte, eu estou contando contos e o conto de hoje, como vocês estão vendo, é sobre Zé Pilintra. Então, vamos lá. Vai ser 3 dias de contos. Eu tenho 3 contos, só que eu não quero juntar tudo num vídeo só. Então eu vou contando aos pouquinhos, tá? Então, vamos pro primeiro conto. O primeiro conto se chama O Barulho na Encruzilhada. Era noite de sexta-feira. O vento soprava forte e a cidade parecia dormir, mas havia alguém à espreita. Na esquina esquecida do bairro antigo, uma figura de chapéu branco e terno bem alinhado surgiu entre as sombras. Seu sorriso era largo, mas seus olhos brilhavam como um vermelho inquietante. Os moradores juravam ouvir gargalhadas na encruzilhada, acompanhadas de passos pesados que ecoavam no vazio. Quem ousasse se aproximar dizia ver uma sombra acender um cigarro e encarar fixamente sem piscar. E, como sempre, ao amanhecer, apenas um copo de cachaça virado no chão marcava sua presença. Dizem que era ele, o Zé Pilintra. Gente, vê só. O conto hoje ele foi realmente bem pequenininho, certo? Os contos estão sendo bem pequenininhos. Então, se vocês quiserem que eu faça uma coletânea, que o vídeo fique um pouquinho maior, vocês deixem aqui embaixo nos comentários, tá? Eu vou deixar também um e-mail aqui embaixo para vocês mandarem coisas por e-mail para eu poder ler para vocês, tá bem? Desculpa a voz meio assim hoje, é porque eu estou ficando gripada. Mas é isso. O conto de hoje é esse. Eu espero que vocês tenham curtido. Não esquece de dar aquele joinha no vídeo, de comentar e compartilhar também. E se inscrever no canal, tá bem? Um beijo, até mais!